complicado. Né? O complicado é treinar os agricultores de campo a produzir a toxina com características medicamentórias. Tá? Porque o que acontece é que você tem que parar na beirada da colmeia do coletor, quando ela vai entrar no alvaro, na entrada da colmeia, aí ela toma um choquezinho, alguns arames que são esticados no coletor, e se a gente tem chama forte, a gente consegue tirar de cada 10 colmeias até 2 gramas de água, que é uma quantidade razoável para fazer um medicamento. Quem produz mel para poder produzir esse veneno, com certeza, quem produz abelhas que é retirada desse veneno, a abelha é a abelha arquilífera, né?